Queridos, então hoje nós vamos para a nossa segunda palestra. O tema da nossa palestra, pode passar, por favor? Agora é sobre membresia na igreja. Ser membro de uma igreja local consiste em dar continuidade ao seu testemunho público de uma verdadeira conversão. Como assim, pastor? Um testemunho público de uma verdadeira conversão. A igreja, queridos, ela pode ser comparada a uma embaixada. Uma embaixada vai declarar que você é um cidadão de determinado país. Você vai lá na embaixada do Brasil em um outro país, e lá você vai receber ali uma chancela de que você é um cidadão brasileiro. E a igreja, como uma embaixada, ela vai chancelar, ela vai dar o testemunho de que aquele membro que está sendo recebido na igreja é um cidadão dos céus, é um cristão, é alguém que nasceu de novo. Então, quando alguém ouve o Evangelho de Cristo, se arrepende dos seus pecados, deposita a fé em Cristo Jesus, essa pessoa é batizada e é recebida na membresia da igreja. Cada um que é recebido na membresia da igreja, a igreja está dizendo: olha, nós cremos, nós confirmamos que você é um cristão. Nós vemos evidências de um novo nascimento na sua vida. Nós vemos evidências de arrependimento e fé na sua vida. Bem como quando uma igreja exclui alguém da sua membresia, alguém é excomungado, não pode mais fazer parte da comunhão da igreja, a igreja está dizendo o seguinte: nós não temos como dar evidências da sua conversão, porque você não tem demonstrado frutos, nós não vemos em você os frutos, as evidências de um cristão. Então, meus irmãos, é muito sério ser membro de uma igreja local, bem como é muito sério ser excluído da membresia de uma igreja local. Quando a igreja, alguma igreja, negligencia o rol de membros, deixando em sua lista pessoas que possivelmente já estão ali por mais de anos, essa negligência pode levar essas pessoas a pensar que está tudo bem, que elas estão em paz, que elas são crentes verdadeiros, mesmo quando o seu comportamento está evidenciando o contrário. Então, queridos, tem igrejas, por exemplo, que não fazem uma distinção de quem são os membros, quem são os congregados, quem são os visitantes. A pessoa está ali, eles não querem excluir ninguém, então pode vir todo mundo, e fica uma coisa meio estranha. Ou igrejas que colocam as pessoas no rol de membros, mas não disciplinam ninguém, não tiram ninguém do rol de membros, mesmo depois da ausência, mesmo depois de escândalos. E o que acontece? Quando o rol de membros está dessa forma inchado, aquela pessoa que está naquele rol, mesmo sem ter compromisso com Cristo, sem ter compromisso com a igreja, mesmo sem ter frequência nos cultos por muito tempo, sem justificativa plausível, essa pessoa pode pensar: está tudo bem comigo, estou lá, sou membro da igreja. E acaba que, se nós não tratarmos isso, nós estamos endossando esse comportamento, Então existe esse problema de igrejas que acabam negligenciando o rol de membros. Além disso, a igreja precisa identificar quem são os seus membros para poder saber por quem deve prestar contas. Lá em Hebreus 13, 17, fala de uma responsabilidade que os pastores, que os líderes têm de prestar contas daquele rebanho que o Senhor lhes confiou. Como é que nós vamos saber por quem nós devemos prestar conta se nós nem tivermos um rol de membros definido? Quem está aos seus cuidados para ser pastoreado corretamente e disciplinado quando necessário? Pode passar, por favor, querido. O Joel Bick, em seu livro, disse: no Novo Testamento, a palavra traduzida como membro se refere literalmente a uma parte do corpo humano, como uma mão, um olho. Figurativamente, Paulo usa membro para se referir a alguém que pertence à igreja, seu corpo místico.
Esse conceito de filiação não é primariamente social, mas orgânico. É interessante isso. Que no Novo Testamento, essa palavra membro é utilizada para falar de um membro do corpo. E o apóstolo Paulo utiliza isso para falar a respeito da igreja. Então, a igreja, mais do que uma simples organização, é um organismo vivo. É o corpo de Cristo, como nós falamos na mensagem de ontem. Passe, por favor. Todavia, atualmente, tem um problema relacionado a esse assunto. Alguns problemas, por assim dizer. Um deles é um movimento de desigrejados. É um pensamento individualista que despreza a igreja local. Esse movimento também despreza ou não entende corretamente a noção de membresia, como nós já antecipamos um pouco ontem. Além disso, há uma falta de um entendimento bíblico adequado sobre o assunto. As pessoas dizem, eu sou a igreja, para pensar que individualmente, nas suas casas, elas já são a igreja porque são, porque creem no Senhor. Né? Mas não é dessa forma, como nós já estudamos ontem. Existem as mutualidades, existe a liderança, existe toda uma estrutura que foi organizada pelo Senhor. Não é você sozinho na sua casa, existem as ordenanças, etc. Além disso, nos nossos tempos também há um desprezo por autoridades. Muitos não querem se submeter a ninguém. Tem pessoas que, por orgulho, não querem se submeter a nenhum tipo de autoridade. Hoje em dia é muito comum, inclusive, desprezar a autoridade dos pais, desprezar os mais velhos, consequentemente, pastores e líderes. Pessoas não querem se submeter, só querem mandar ou fazer a sua vontade valer. Além disso, existe a questão de não querer prestar contas. Tem pessoas que não querem se envolver com a igreja, ou não querem se tornar membros de igreja, porque não querem prestar contas da sua vida com ninguém. A pessoa diz assim, não quero ninguém se metendo na minha vida. Geralmente ele quer frequentar as igrejas, visita, senta lá atrás, acaba o culto, o pastor não consegue, não dá nem tempo de chegar até a porta para ir falar, porque ele já saiu, não conversa com ninguém, não dá abertura, não dá espaço, né? Ele só quer ouvir a palavra, quer estar ali recebendo de alguma forma o sermão, participando, mas não quer ter compromisso, porque ele não quer que ninguém se envolva com a sua vida. Geralmente essas pessoas procuram aquelas igrejas muito grandes e ficam, querem sumir lá no meio, né? Já que ninguém vai notar talvez ali a sua ausência. Então tem pessoas que pensam dessa forma, também é um outro equívoco, um outro erro. Nós já vimos que tem problemas de igrejas que não possuem rol de membros, tem igrejas que nem sabem quem são os membros, é uma rotatividade tão grande, entra, sai, o fulano passou 3 semanas, ele não sabe nem, talvez nem a pessoa sabe se ela é membro ou não, nem o pastor sabe se quem são os membros daquela igreja, é uma confusão, né? Tem igrejas que são assim, confunde visitante com congregado, com aqueles que estão há mais tempo, e não sabe de fato quem são os seus membros. Existem, infelizmente, também tem grupos assim. Além disso, a falta de interesse por compromisso e responsabilidades para com a igreja local. Tem pessoas que não querem ter compromisso, e quando a gente fala de responsabilidade, de compromisso, a pessoa pula fora, não quer saber de se envolver, de participar, de servir, de se deixar gastar, então não querem compromisso. Além disso, também há, pela parte de muitos, uma visão comercial da igreja, como se a igreja fosse um fast food, você está indo lá só para receber, né, ali o seu serviço espiritual, e depois você quer ir para a sua casa e não quer, né, se envolver, não quer membresia, você só simplesmente quer ser servido. Existem esses problemas. Todavia, esse problema não é novo. Passe, por favor, Vladimir. John Owen, né, o príncipe dos puritanos, lá no seu tempo, disse o seguinte: também não aprovamos a prática daqueles que, diante de qualquer falha nas questões relativas à igreja, se julgam devido a isso
suficientemente justificados para se afastarem imediatamente de sua comunhão. Condenamos muito mais aqueles que se deixam guiar por suas próprias suposições e mal entendidos, pois fazem de suas próprias concepções precipitadas a regra de todas as administrações eclesiásticas e da comunhão, e a menos que estejam satisfeitos em todas as coisas, não podem ficar quietos em lugar algum. John Owen. Imagina, tem pessoas que querem que tudo seja exatamente como elas querem. Se não for exatamente do jeito que elas querem, não, mas o carpete, essa cor não está bonita. Olha a pintura da parede. Ah, não gostei muito do que a irmã falou na reunião de mulheres. Ah, pega assim qualquer detalhe. Pode ser que esteja tudo bem, mas tem um detalhe que ela não gostou. Aí não foi feita a sua vontade, a pessoa sai, vai para outra igreja. Vai para outra igreja, encontra algum problema lá também. Porque, não, e às vezes não são problemas bíblicos, são seus caprichos. E vai lá, não concordou, vai para outra igreja. Essas pessoas não conseguem ficar quietos em lugar nenhum. Infelizmente, alguns desses, né, que sem razões bíblicas, sem motivos legítimos para sair de uma igreja, acabam pulando de igreja em igreja, não encontram lugar nenhum, e alguns abrem a sua própria igreja, para ser exatamente do jeito que ele quer. Então, esses são problemas. Vamos passar, por favor. O cristianismo é pessoal, mas não é individualista. A verdade é o seu relacionamento pessoal, invisível com Cristo, que obriga os crentes a terem um relacionamento corporativo e visível uns com os outros. O mesmo Espírito que une os crentes a Cristo é o Espírito que une os crentes uns aos outros. Amar a Cristo é amar o seu povo, é submeter-se a Cristo, é submeter-se a uma igreja local. A vida cristã não é projetada para ser experimentada de maneira independente da membresia fiel e ativa dentro de uma comunidade, de uma assembleia biblicamente organizada dos santos, isto é, a igreja local. Teve uma irmã que ouviu a palavra de Deus na internet, creu em Cristo, se converteu, o Senhor de fato tocou o coração dela, ela deu fruto de um arrependimento verdadeiro, chegou com a sua família e disse que ela tinha se convertido, que as coisas iam mudar na sua casa, tomou decisões ali práticas e começou a ler a Bíblia. Ela passou um ano lendo a Bíblia e em casa, e ela não estava fazendo membro de nenhuma igreja. E essa irmã, lendo as Escrituras, ela percebeu: eu preciso ser membro de uma igreja, eu preciso estar no meio do povo de Deus. O Senhor converteu o coração dela, e por meio da sua palavra, ela percebeu que ela precisava de uma igreja, e começou a procurar igrejas lá na cidade. Ela foi numa dessas que são meio assim, uma igreja doente, e ela percebeu, não é isso ainda. Ela conhecia a palavra, mas sem ter muito entendimento, ela sabia, não é isso. Até que teve um dia que ela visitou a nossa igreja, pela graça de Deus, está até hoje conosco, se tornou membro, casou, foi batizada e está conosco até hoje. Então, nossa união com Cristo, ela vai consequentemente nos levar à nossa união com a sua igreja. Se nós estamos unidos ao cabeça, nós vamos estar unidos também ao corpo de Cristo. Nós vamos ter esse desejo de caminhar junto com o povo de Deus, porque essa foi uma orientação do Senhor na sua palavra, não uma invenção humana, como nós falamos ontem. Agora, passe por favor, nós vamos observar algumas razões para nós sermos membros de uma igreja. Por que nós somos membros de uma igreja? Por favor, passe mais uma vez. Em primeiro lugar, a membresia da igreja é presumida no Novo Testamento. O Novo Testamento não define a igreja como uma sociedade voluntária, como um clube, eu posso participar ou não. Em vez disso, a igreja é vista na Escritura como uma família. Uma família não é algo que alguém escolhe, mas é algo que se une por nascimento. Você nasceu, você já faz parte da sua família. E quando você nasceu de novo,
você também faz parte da igreja de Cristo, né? Da igreja universal. Agora você precisa fazer parte de uma igreja local. Embora possamos ter que escolher a igreja local por causa da pluralidade de congregações a qual a Assembleia nos reunia, escolher a Assembleia que nós vamos reunir, abandonar completamente a igreja não é uma opção bíblica. O crente precisa congregar. Queridos, é exceção o crente não ser membro de uma igreja. É uma exceção. É, por exemplo, imagina que a pessoa se converteu num país que não tem nenhuma igreja. Ele é o único crente lá. Aí ele não é membro de nenhuma igreja local. Mas eu tenho certeza que o coração dele, o desejo dele, era estar com o povo de Deus. Quando ele encontra pessoas que amam o mesmo Senhor que ele, ele vai se alegrar. Se ele pudesse, como ele gostaria, como seria um privilégio se tivesse uma igreja ali naquele país. Esse que vai ser o sentimento de um crente verdadeiro. Não de se isolar, mas de estar em comunhão. Passe, por favor. Tem algumas passagens bíblicas que vão nos mostrar como a igreja, a membresia da igreja, ela é evidente no Novo Testamento. O texto que nós lemos, por exemplo, de Mateus 18, quando o Senhor Jesus Cristo fala sobre a disciplina, há ali uma distinção entre a igreja e aqueles que são gentios e publicanos. Então isso mostra algo claro. Por exemplo, se o irmão pegar contra ti, vai com ele. Se não resolver, chama duas testemunhas. Se não resolver, o assunto é levado à igreja. Se não resolver, ele vai ser tratado como gentil e publicano. Ou seja, tem uma diferença entre a igreja e os de fora, os gentios e publicanos, e os ímpios. Há uma membresia definida nesse texto. 1 Coríntios 5, 12 e 13, o apóstolo Paulo faz uma distinção entre os de fora e os de dentro. Ele vai falar a respeito ali que há necessidade de ter uma disciplina em relação aos de dentro. Ele fala dos de dentro e de fora, ou seja, existe uma membresia definida para você poder falar que tem os de dentro e tem os de fora. Atos 2, do 41 ao 47, você vai ver que há um acréscimo de 3 mil pessoas ali após a pregação do sermão de Pedro, que o Senhor acrescentava os que iam sendo salvos, também é dito lá. Então, precisa ter um grupo definido para você também poder acrescentar pessoas a esse grupo. 2 Coríntios 2:6, o apóstolo Paulo escreve sobre uma disciplina imposta pela maioria. Como a maioria vai executar uma disciplina, sem ter uma quantidade definida? Não faz sentido. Então é implícito ali que há uma membresia definida para que a disciplina possa ser imposta pela maioria. Por fim, 1 Coríntios 14, 23, fala de se reunir toda a igreja no mesmo lugar, o que implica uma membresia definida. Então, vários textos do Novo Testamento, nós vamos observar que está implícito que existe uma membresia. Mark Dever, no seu livro, Igreja, o Evangelho Visível, escreveu: desde os tempos mais antigos, as igrejas cristãs locais eram congregações de pessoas específicas e identificáveis. Certas pessoas seriam conhecidas como parte ou pertencentes a uma assembleia específica, enquanto os demais seriam conhecidos como pessoas que estavam fora ou não pertenciam a essa assembleia. Por isso, a censura que Paulo prescreve em 1 Coríntios 5, como Jesus em Mateus 18, visa um indivíduo que deve ser excluído, não de uma comunidade política, e sim de um grupo específico de comunidade social, isto é, a igreja. Passe, por favor. Licença. Então, queridos, o processo orgânico e natural da salvação e, consequentemente, da membresia na igreja é a fé, o batismo e a membresia, como diz Atos 2, 42, 41 e 42. De sorte os que foram batizados,
Os que de bom grado receberam a sua palavra, naquele dia agregaram quase 3 mil almas. Perseveraram na doutrina dos apóstolos, na comunhão, no partir do pão e nas orações. O Senhor Jesus Cristo deixou a missão: façam discípulos de todas as nações, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando todas as coisas que eu vos ordenei. Então nós vamos observar que nós pregamos a palavra de Deus, aqueles que ouvem a palavra de Deus, creem no Evangelho, devem ser batizados. Então, o batismo, ele vai ser uma ordenança de ingresso, de entrada ali na igreja. Essa pessoa vai fazer parte da membresia da igreja. Passe, por favor. Jonathan Lehman disse: do ponto de vista não cristão, uma igreja local é uma associação voluntária. Ninguém é obrigado a se unir. Do ponto de vista do cristão, no entanto, não é. Uma vez que você tem escolhido Cristo, você também deve escolher seu povo. Uma coisa leva a outra. A escolha, o pai e o filho, e você tem que escolher a família inteira. O que faz por meio de uma igreja local? É só ratificando esse primeiro ponto, né, que a igreja não é algo simplesmente voluntário como é um clube. Se você está unido a Cristo, consequentemente você deve estar unido à sua igreja. Segundo ponto: a membresia da igreja é evidência do novo nascimento. Quando uma pessoa se torna cristã, ela não se junta apenas a uma igreja local, porque é um bom hábito para crescer em maturidade espiritual. Ela se junta a uma igreja local porque é a expressão do que Cristo fez dele, um membro do corpo de Cristo. Então não é simplesmente um bom, porque você vai para a igreja, porque lá eu vou aprender mais para ter um casamento melhor, porque lá tem pessoas legais. Não é só isso, é mais profundo. É porque o Senhor fez de você um membro do corpo dele, e você tem que estar unido a este corpo. É mais profundo, é uma evidência de que você nasceu de novo. Você vai ter esse desejo de querer estar com o povo de Deus. Passa, por favor. O passado, meus irmãos, em certos países, inclusive até hoje em alguns países, a perseguição, a angústia e várias ameaças não podiam impedir os cristãos de se reunirem regularmente. Cristãos de antigamente se encontravam frequentemente nas florestas, nos campos, ou até mesmo em antros escuros ou cavernas. Eles não se importavam de viajar muitos quilômetros em condições difíceis. Tudo o que eles sabiam era que amavam o Senhor e desejavam se encontrar com os irmãos para adorar o Deus vivo coletivamente e desfrutar da comunhão dos santos. Olha esse desejo de cultuar o Senhor, de estar junto com o povo de Deus, orando, adorando a Deus, mesmo diante de perseguições, mesmo sabendo que a sua vida poderia ser colocada em risco por você participar daquele ajuntamento. Aquele povo estava ali, dentro de cavernas, em florestas, cemitérios, porque eles não conseguiam, hoje não foram feitos para isso, para viverem isolados, né? E hoje qualquer detalhezinho a pessoa já não quer ir para a igreja. Tem alguma coisa estranha, não é? Passa aí, por favor. Se alguém não ama os irmãos, mesmo em seu estado imperfeito e não glorificado, então devemos perguntar se essa pessoa realmente nasceu de novo na família de Deus. 1 João 3,14 diz assim: nós sabemos que já passamos da morte para a vida, porque amamos os irmãos. Aquele que não ama permanece na morte. Se você tem que se esforçar tanto para uma pessoa se comportar como um crente, né, desejar estar no meio do povo de Deus, se essa pessoa demonstra que não ama os irmãos, não ama a comunhão, não ama a igreja do Senhor, isso pode ser uma forte evidência de que ele, na verdade, nunca nasceu de novo. Estava no nosso meio, mas não era um dos nossos.
Porque o cristão vai sentir esse desejo de estar caminhando com o povo de Deus. Eu lembro que antes de me converter, era um sacrifício eu querer ir para a igreja, era uma tortura querer estar numa igreja. Queria estar em outras coisas erradas. Mas ir para a igreja era um maçante, chato. Eu não queria aquilo ali. Depois que o Senhor me deu vida espiritual, depois que eu nasci de novo em Cristo Jesus, aquilo que era chato se tornou agora o meu deleite, o meu prazer. Eu amo estar no meio do povo de Deus. O negócio de Bíblia que era algo chato, agora eu amo meditar na palavra de Deus. O Senhor transforma. O Senhor coloca em nós esse amor pelos irmãos, uns aos outros. Terceiro lugar, a membresia da igreja é essencial para a santificação. Os cristãos estão entrelaçados de tal forma que não podem funcionar adequadamente separados uns dos outros. O Jeffrey Jones também disse: portanto, a noção de que um cristão pode servir e agradar a Deus a parte do resto do corpo de Cristo não é apenas uma concepção errada e orgulhosa, é uma impossibilidade. Não dá para ser o cristão sozinho, agradar a Deus sem querer saber do povo de Deus. Nós necessitamos uns dos outros, nós necessitamos de pastores para nos ensinar, para nos guiar, de irmãos para nós caminharmos juntos, para nós chorarmos com que chora, nos alegrarmos com que se alegra, para sermos exortados, para exortarmos, para sermos discipulados, para discipular, para orarmos e para orarem por nós. A igreja é essencial para a nossa caminhada, para a nossa santificação, para nós crescermos na graça e na comunhão em Cristo. Passe, por favor. A membresia da igreja é essencial para amar a Cristo. Como nós lemos ontem, Cristo amou a igreja o suficiente para morrer por ela. Então, embora a igreja ainda não esteja aperfeiçoada, mesmo assim Cristo a ama. Portanto, como nós vamos amar Cristo se amar o que Ele também ama? Imagine só dizer assim: olha, eu te amo, mas eu não amo a sua esposa. Poxa, isso com certeza ia entristecer o coração do marido, né? Não faz sentido. Os dois agora são um corpo, fazem parte de um mesmo corpo. Como podemos dizer que amamos a Cristo, amamos o cabeça da igreja, se não dissermos também que amamos o corpo de Cristo, mesmo no seu estado imperfeito? Quinto, a membresia da igreja é essencial para a obediência. A Bíblia deixa claro que devemos ser membros ativos de uma igreja local. Quando diz, Hebreus 10, 24, consideremos uns aos outros para nos estimularmos ao amor e as boas obras, não deixando a nossa congregação, como é costume de alguns, antes admoestando-nos uns aos outros, e tanto mais quanto vedes que se vai aproximando aquele dia. Então, para nós obedecermos ao Senhor, também precisamos ser membros de uma igreja. Existem alguns mandamentos bíblicos que envolvem a membresia ativa numa igreja local. Por exemplo, obedecer aos pastores, Hebreus 13, 17, participar adequadamente da ceia, das ordenanças da ceia do Senhor, 1 Coríntios 10, 17, se reunir com outros cristãos para adoração corporativa, tudo isso implica a membresia. Sexto, a membresia é um instrumento de Deus para a prestação de contas, né? No coração da membresia da igreja está a responsabilidade. Somos chamados a nos comprometermos e nos submetermos uns aos outros. A igreja é designada para ministrar, amar, cuidar e zelar pelos seus membros. Isso significa que cada membro tem responsabilidade de amar e orar pelo corpo de Cristo. Meus irmãos, vocês que são membros dessa igreja têm uma responsabilidade e um cuidado maior uns com os outros membros dessa igreja, de cuidar, de zelar, de orar, de exortar, de aconselhar, admoestar, né? Há uma prestação de contas que nós temos uns com os outros.
Se você olha uma cadeira vazia e você sabe que tem algum irmão que não tem vindo, é membro dessa igreja. Você também tem responsabilidade com ele. Você tem orado por ele. Você já foi atrás dele, já fez, quem sabe, uma ligação. Está tudo bem por aí? Quem sabe ele não está doente, precisando de uma visita? Ou está fraco, está precisando de um encorajamento? Né? Será que tem alguém também que está vacilando e precisa também de uma exortação? Uns aos outros, meus irmãos, prestando contas e cuidando mutuamente. Especialmente os membros da igreja têm essa responsabilidade com os membros de cada igreja, da sua igreja local. Mas, além disso, os pastores também vão ter responsabilidade diante de Deus de prestar contas desse rebanho. O texto diz: obedecei aos vossos guias e sede submissos para com eles, pois velam por vossa alma como quem deve prestar contas, para que façam isso com alegria e não gemendo, porque isso não aproveita a vós outros. Olha, eu grifei de amarelo, como quem deve prestar contas. Joel Bick disse: os cristãos não são indivíduos isolados, mas cidadãos de um povo da aliança e de uma nação santa. A membresia da igreja, que manifesta o fruto do Espírito, ajuda a distinguir os crentes dos descrentes. Nós podemos dizer: esses são os de dentro e aqueles são os de fora. E agora, para finalizar, eu vou falar a respeito das responsabilidades e dos deveres dos membros da igreja. As responsabilidades dos membros: alimentar-se do ministério público da palavra. Você tem que estar aqui sendo exposto à pregação da palavra, refletindo, examinando. Seja um bom ouvinte da palavra de Deus, não simplesmente escute a palavra, mas pensando um jogo de futebol. Não, esteja aqui presente, ouvindo, examinando, perguntando como eu devo me portar à luz dessa verdade, o que isso afeta a minha vida, como eu tenho andado à luz desse ensino que o pastor Vladimir está falando. Seja um ouvinte, reflita, coloque a sua vida diante do Senhor. Um membro da igreja deve nutrir a sua fé com a ceia do Senhor, participar da ordenança da ceia do Senhor, em memória do sacrifício de Cristo, para a nutrição espiritual da igreja. Deve aumentar e exercitar amor uns pelos outros, guardar e fortalecer a unidade da igreja. Ontem eu falei sobre algo que provoca desunião na igreja, como fofocas e intrigas. Como nós podemos promover união na igreja, unidade na igreja? Pense nisso. Você deve servir ao ministério com seus dons. Eu chamei alguns irmãos aqui ontem, conversando, eu disse: meu irmão, continue firme no seu serviço nesta igreja local. O seu trabalho não é vão no Senhor. Gente, cada um de vocês faz a diferença nessa igreja, assim como cada parte, cada membro de um corpo faz a diferença num corpo. Cada um de vocês, com seus dons e talentos, faz a diferença na vida dessa igreja. Vocês avançam juntos, usem os dons, os talentos, continuem firmes no serviço do Senhor, nessa igreja local. É muito importante o trabalho de cada um. Sirva o Senhor, se envolva, se dedique, a igreja vai avançar com todo o corpo trabalhando, cada um na sua área, orando, confiando no Senhor e sendo membros ativos dessa igreja. Vigiar uns pelos outros com responsabilidade fraternal, como já foi dito aqui. Falar o Evangelho a crentes e aos descrentes. Anuncie o Evangelho de Cristo. É o poder de Deus para a salvação daquele que crê. Fale de Cristo para os outros e lembre também os seus irmãos dessa preciosa mensagem de salvação. Suportar a igreja com seus dons financeiros. Temos que ser fiéis nos nossos dízimos e ofertas. A igreja também precisa para o avanço, o sustento do ministério, para que vocês consigam cumprir com as suas responsabilidades. A generosidade ajuda demais também no avanço da obra.
honrar e submeter-se a cada pastor da sua igreja e orar por eles. Queridos, os pastores da igreja têm uma responsabilidade grande. Vai ter uma palestra amanhã sobre isso. É grande a sua responsabilidade. A sua força é fraca, é pouca. Sua força é pouca. Sua responsabilidade é grande. Ele é um crente como você e tem uma grande missão. Ele precisa das suas orações. Ele precisa também que você o honre, que você escute. Lembre, como foi dito, para que ele não tenha que fazer o seu trabalho gemendo. É horrível ter que fazer o trabalho de Deus gemendo, sabendo que tem pessoas. Imagine o pastor trazendo a palavra para pregar e uma pessoa ali zombando dele, fazendo gracinha, olhando com deboche, outros falando mal por trás, outros que não se submetem, ou ele chama os irmãos não vêm. É fazer o trabalho gemendo. Se submetam, se vocês têm uma liderança bíblica, um pastor que prega a palavra de Deus, que ele tem as qualificações bíblicas, honre este homem, invista na vida dele, sabe? Vocês podem fazer isso de várias formas, sabe? Demonstração de respeito, de amor, investimento. Queridos, quando uma igreja investe no pastor, ela está investindo nela mesma. Pastor, pega o pastor, envia ele, por exemplo, para uma conferência, para uma conferência fiel. A igreja se une, se esforça, a gente vai pagar sua passagem, sua hospedagem, um valor para você comprar os seus livros lá. O pastor vai ter contato com outros pastores, ele vai ser edificado, porque ele também precisa estar ouvindo a pregação da palavra. Ele vai talvez fazer contatos para trazer outros para ensinar a igreja. Ele vai vir revigorado, vai pregar com novo vigor para a igreja. Isso abençoa a própria igreja. Ele vai aprender. Então, quando vocês investem no pastor, quando ele está bem, a família dele está em paz, ele vai ter condições de cuidar das famílias da igreja. Ele vai ter condições de pastorear o rebanho, de estar pregando com a cabeça tranquila, né? Então, pensem nisso. Honrem o pastor de vocês. Orem com a sua igreja. As reuniões de oração também precisam ser vigorosas, porque a igreja avança de joelhos. É em resposta de oração que a igreja vai avançar. Pode ir lá. Os deveres dos membros da igreja, agora pegando aquele tripé de ontem, unidade. Os membros devem ser ativos e fiéis na sua participação da igreja. Os membros devem servir uns aos outros. Os membros devem amar e honrar uns aos outros. Próximo. Santidade. Os membros devem viver vidas santas. Os membros devem estimular a santidade nos outros. Os membros devem participar das ordenanças da igreja. Os membros devem cumprir a disciplina da igreja. Verdade. Os membros devem confessar a verdade. Os membros devem ser estudantes da verdade. Os membros devem ser transmissores da verdade. Os membros devem apoiar financeiramente a verdade. Para concluir, é óbvio, portanto, que a membresia da igreja deve ser levada a sério. A igreja não é um cinema onde podemos entrar e sair a nosso bel prazer, sem qualquer compromisso. Ao contrário do cinema, a igreja é um lugar sagrado de responsabilidade e prestação de contas. Poderíamos encarar todas essas responsabilidades como um fardo, mas isso seria inútil. Além de uma concepção errada, ao invés disso, devemos encarar essas responsabilidades como privilégios. Essas são palavras do Jeffrey Johnson. A mais servir o corpo visível de Cristo na terra é a mais servir a Cristo no céu. Isso inclui beneficiar os outros e ser beneficiado por eles. Então, tudo isso que a gente viu, a igreja não é um clube, não é um cinema, é o corpo de Cristo, e a gente tem que ter essas responsabilidades, esses deveres, mas a gente não tem que ver tudo isso como um fardo pesado. Ah, o pastor está colocando um fardo na minha costa. Não, é um privilégio, é uma alegria para nós servir o nosso Senhor, servindo os nossos irmãos. Amém? Eu não sei se eu tenho tempo para as perguntas. Como é que está? 10 minutinhos, então vamos para as nossas perguntas, por favor. Vladimir? Tá. Temos 10 minutinhos. Existe alguma razão aceitável para um cristão não se unir a uma igreja local fiel? Explique. Quem vai responder essa?
Não, o Gil respondeu, não. Tiago. Oh. Cuidado para responder isso aí, né? Acho que um dos casos que o senhor falou é que eu convivo com pessoas assim. Você está num país em que não existe evangelho. E você está num país que não existe cristianismo. Aí, provavelmente você vai procurar outros irmãos que confessam a mesma fé para juntos começarem uma igreja, né? Ou, por exemplo, você está em algum país onde você sofre perseguição e não há igrejas. Esses são, acho que, motivos justos, justificáveis para não se unir a uma igreja local. Certo. Alguém quer mais contribuir? Podemos avançar? Por que tornar-se membro de uma igreja local é tão importante para os cristãos? Diante de tudo o que foi exposto, alguém quer comentar? Daiana. Porque tornar-se membro de uma igreja local é como se você revelasse o seu relacionamento com Cristo através do seu relacionamento com seus irmãos. Muito é bom. Isso. Muito bom. Bom resumo. Por que ser membro de uma igreja local é mais do que frequentar uma igreja? Jonas. É porque frequentar por frequentar, nós frequentamos vários lugares, né? Na nossa vida. A partir do momento que a gente tem o entendimento que estamos em uma igreja, a questão física ou estar em nesse local, né, como nós reunidos aqui, não é simplesmente estarmos de corpo físico, mas também de alma, em espírito, né, que o evangelho é isso que nos une, né, que é o evangelho. Amém. Gil. Então, a importância da gente não apenas frequentar, né, implica em tudo isso que o senhor comentou em relação a gente ter nossos compromissos, responsabilidades. Então, quando você faz parte verdadeiramente de uma comunidade, você tem o privilégio, como foi dito, da gente estar servindo a Deus, servindo aos irmãos. Então, isso para a gente é um privilégio, como você disse. Amém. Então, a gente não só frequência, a gente tem um pacto uns com os outros, uma aliança uns com os outros, a gente está debaixo de uma liderança, a gente tem responsabilidades uns para com os outros, né? A gente tem um compromisso maior. Né? Vamos lá. 4. Quais são algumas responsabilidades que o cristão tem para com a sua igreja local? Pastor. Vou só pedir para os irmãos também falarem no microfone, sempre, porque está indo para a internet, está gravando, senão não pega a resposta. Mas ali algumas responsabilidades, tem várias, né? E assim como o pastor explicou, são responsabilidades que são assim, a gente faz com alegria, com amor, é um prazer servir a igreja, servir os irmãos por amor a Cristo, viver em família, né? Mas eu vou destacar uma, participar dos cultos, por exemplo. Uma responsabilidade é participar dos cultos, das programações oficiais da igreja. Alguém mais quer complementar? Jonas. Uma importante responsabilidade é o amar um ao outro. Isso. Amém. Também é uma responsabilidade. E não é exigir um ambiente de paz e tranquilidade, de que todos... Não, é... amar, inclusive, nos problemas e nos entraves em minha comunidade. Amém. Vamos lá. Pegando o gancho. Por que humildade e amor são importantes para manter a unidade da igreja? Tiago. Porque, enquanto no nosso estado ainda não glorificado, nós ainda temos que lidar com os resquícios do pecado. E nós vamos até mesmo lidar com o pecado nosso e dos outros. E nesse sentido, para lidar com o pecado dos outros, nós vamos precisar de humildade e amor. O amor como um ato de decisão e humildade também para, de alguma forma, não responder da mesma forma, ser longânimo e responder o mal com o bem. Muito bom.
Por que santidade pessoal é uma responsabilidade para com a igreja? Suzana? Bom, a gente está falando de um corpo, né? Um corpo, ele sofre com cada parte. Se você bate um dedinho, esse corpo vai sofrer. Você não sofre de um órgão individualmente. Então, como corpo de Cristo, como igreja visível, se tem algum membro que sofre, que está adoecido, todos irão sofrer. Né? Então, aquele membro que está doente, ele precisa ser tratado. Nós reconhecemos que somos todos pecadores, mas existem em nós alguns pecados de estimação. E esses pecados de estimação, quando não tratados, eles vão adoecer a igreja como um todo. Então, por isso que a prática da santificação todos os dias, tentando curar essas doenças que habitam entre nós e em nós, corroboram para a santidade da igreja como um todo. Muito bom. Muito bom. Quais são as razões justificativas para deixar uma igreja? Eu creio que, a partir do momento, né, que você se vê num lugar e você identifica que aquele lugar não tem mais, não segue mais a verdadeira doutrina, ou de repente nunca foi também, a partir do momento que você entende o que é o Evangelho, né, como o senhor falou ontem, né, algumas são igrejas saudáveis, outras menos saudáveis, e algumas são sinagogas de Satanás. Então, se você se vê dentro de uma dessas, né, você naturalmente vai querer sair dessa igreja, né? E às vezes também, né, como foi o meu caso, que vim, né, de um ambiente pentecostal, né, fui batizado, inclusive, numa igreja pentecostal, a partir do conhecimento das doutrinas da graça e de toda a perspectiva reformada do Evangelho, eu entendi que essa perspectiva, ela é mais coerente com a Bíblia e com o Evangelho como um todo, abandonei, né, aquele ambiente pentecostal e estou numa igreja reformada agora. Alguém quer complementar? Tiago? Eu colocaria duas questões. Primeiro, quando essa igreja, ela ou torna-se uma igreja doente ou ela torna-se uma sinagoga de Satanás. Esse é o primeiro ponto. E aí, dentro daquilo que o senhor bem colocou ontem, nas doutrinas centrais que a gente não pode negociar. E o segundo ponto, quando o evangelho ou a palavra de Deus deixa de ser pregada, porque aí a gente perde todas as expectativas de transformação e reforma nessa igreja. Muito bom, muito bom. Para nós finalizarmos essa etapa, qual é a forma correta para sair de uma igreja? Daiana? Eu acho que você tem que ir, né, ao seu pastor e falar que vai se afastar ali, ou a pessoa que você é direcionada, você está direcionada para uma liderança, no caso, você tem que ir até a liderança e informar, estou saindo, não estou nada contra ninguém, e vai. No meu caso, quando eu saí, eu não tinha contato com o pastor da igreja que eu estava, então eu só fui até a liderança mais próxima de mim e falei, olha, estou saindo porque não concordo mais com as coisas como estão sendo feitas aqui, estou indo bem. Deus abençoe, todo mundo ficou bem e foi isso aí. Alguém quer complementar? Jonas? Como a Daiana disse, né, essa questão de sair da igreja, ela tem que ser muito clara em relação à exposição do motivo, né, que você vai sair. Mas dentro dessa pergunta, a gente até pode pensar também de como tratar de uma forma correta, até mesmo a exclusão de uma pessoa dentro do corpo, que tem que ser também de uma forma clara, que toda a Assembleia entenda e seja principalmente pautada pelo Evangelho, né? Então, acho que isso são os dois casos. Certo. Então, ficamos... Olha, deu certinho, 13. Ficamos por aqui. Vai ter um intervalo e depois nós voltamos. Pastor?
Estou precisando carregar a minha bateria aqui. Irmãos, maravilha, né? Deus abençoe. 15 minutinhos, vamos reduzir um pouquinho o coffee break. 15 minutinhos, coffee break aqui atrás. E eu peço, se possível, continue na segunda palestra, 8h30, a gente vai até umas 9h20 por aí. Tá bom? Deus abençoe, vamos lá. Nosso coffee break. Tem a livraria também, os livros que a gente apresentou. Deus abençoe. Daqui a pouco a gente volta.